programa do Dedes. Patrocínio Coca-Cola. Abra sua felicidade. Lazer Tour. Um sonho de viagens. Keiretsu Sushi Bar. E Ótica Fujioka. Especialista em tecnologia. E aí, galera, boa noite, obrigado pela sua audiência. Lembrando que você tem um encontro marcado com a gente todos os sábados às 18h50 e de domingo para segunda, 1h20 da manhã, tá? Se você perder alguma parte do programa, você pode rever nosso canal no YouTube. O endereço é www.youtube.com/dedesotero, tá? E hoje nosso programa está recheado de atrações. Nós estamos aqui no Keiretsu Sushi Bar e você vai conhecer um pouquinho mais desse super restaurante aqui em Uberlândia, tá? Então fiquem ligados. Agora eu quero saber com a Renata Lima o que vai rolar no programa de hoje. Oi, Dedes! O programa de hoje está recheado de atrações. Isso e muito mais no programa mais bacana da região. Tá todo mundo aqui na Band Triângulo com o Dedes. É isso aí, galera. Nossa temporada 2015 arrasando. E hoje a festa Life in Color, direto aqui de Uberlândia. Show de bola. Heineken Desesperados trazendo esse evento muito bacana junto com o Bruno. Galera, olha a vibe nesse carnaval, show de bola. E você que tá ligado com a gente, fica aí, porque você vai ver um show de evento. Todo mundo, aqui na Band. Obrigado a vocês pelo apoio mais uma vez aqui pra gente no evento. Uberlândia é uma cidade que está entrando na rota dos grandes shows internacionais. Muita coisa boa vem por aí. Não, e bacana lembrar que... Não, hoje na Rio ainda tá ótimo. Bacana lembrar que só teve no Rio e Uberlândia nesse evento. Claro, mas é o torneio internacional que veio pro Brasil, escolheu a nossa cidade para ser feliz com as cores. Não, e bacana é o seguinte, você sabe a quantidade de tinta que teve hoje? Não, é tinta pra todo lado. Eu acho que o Triângulo Mineiro nunca viu isso. E o evento que vai entrar pro calendário de Uberlândia, né? Porque a gente tem todo o carnaval para esse evento novamente. Um evento que viaja o mundo todo. Somente as grandes cidades do mundo recebem esse evento. Super bacana, tô com o Pablo, que é, né, do marketing da Coca-Cola, Uberlândia Refrescos,
está sempre nos melhores eventos, né? Com certeza, Dedes. Esse evento que lá de fora é para ficar marcado para a história de Uberlândia. Uberlândia nunca teve uma produção igual essa aqui, ó. Pode ver, nunca teve. E a Desesperado, junto com a Heineken, está fazendo um evento muito bacana aqui, com espaços Desesperados. Muito bom. Coca-Cola, Uberlândia Refresco. Né? Vamos lá, vamos curtir a noite. Só na música e na tinta. Me fala uma coisa, o que você tá achando desse carnaval eletrônico Uberlândia? Esse é o melhor carnaval de Uberlândia, né? Você imaginava encontrar uma estrutura tão bacana e pessoas legais? Uberlândia tá de parabéns. Com toda a estrutura montada, a equipe que organizou, produção, tá muito legal. Tá vindo coisa boa e que venha coisa boa cada vez mais. Coca-Cola, nossa patrocinadora. Agora eu vou beber. A galera tá animada. Agora eu vou beber uma Coca-Cola com a Carolina. É muito legal a campanha da Coca-Cola, nossa patrocinadora aqui do programa. Todo mundo ligado, porque tá todo mundo aonde? Aqui na Band. Valeu, galera. Daqui a pouquinho voltamos com muito mais e eu continuo direto aqui do Keiretsu Sushi Bar. E olha, daqui a pouquinho você vai me ver preparando aqui um sushi, um sashimi bem legal, mostrando o cardápio novo, tá? Então fiquem ligados, daqui a pouquinho a gente volta com muito mais. Você está assistindo o programa do Dedes. Patrocínio Coca-Cola. Abra sua felicidade. Lazer Tour. Um sonho de viagens. Keiretsu Sushi Bar. E Ótica Fujioka, especialista em tecnologia.